俺が少年院を出ると9代目ブラックドラゴンが亡くなっていた。待ってたぜ、イルピー。出所が特服って相変わらずぶっ飛んだな。Ryuno saiu com o sapato feminino do reformatório. E com menos de uma hora de liberdade, ele já encontrou o adversário mais forte com quem já lutou. Eu vou fazer o Black Dragon ressuscitar. Ateo. Né. Na escola, tem um bicho. Vamos lá? Não tem um bicho de ser um bicho. Não tem um bicho de ser um bicho. Não tem um bicho de ser um bicho. Sra. Kaseya. Shiba Taiju.楽しませろよ、うん、今までだって怠慢なら負けたことはなかった。それが芝大樹との出会いだった。あんたがボスだ。いいぜ、俺が新しいブラックドラゴンを作ってやる。